Hoje aqui quem fala é o Davi Teoria e hoje vamos falar sobre um personagem novo no Dragon Ball Legends, que é o Goku, do Torneio do Poder lá, da forma do Super Saiyajin Blue com Kaioken 20 vezes aumentado. Então vamos ver como é. E ele é da cor amarelo. Eu acho que ele vai ser um personagem bem quebrado, viu? Olha aqui, vou cair o quê? Eu quero ter dois pistolas na animação, eu acho. Olha o dano do meu irmão dele. Olha, vocês perceberam que quando ele se põe no estado aqui, não parece que ele tem um estado aqui do Vegeta. Tô mandando mensagem no grupo do Dragon Ball Legends. Vou esperar ele acabar, que ele não vai falar na internet. Olha, tem um especial dele. Esse final vai ser muito bom, viu? Esse é o final.